Pois então, hoje é dia de Libertadores para o Atlético. Atlético e esse Fluminense, como diz o Popó, o inominável, né? Desse treineiro aí. Né? Mas o Popó passou o favoritismo para o Atlético, mas menino Hulk, né? Tá começando agora no futebol, tem se destacado aí no Atlético, sabe, Garcês? Uhum. O menino começou aí agora, passou o favoritismo para lá também. Antes da gente começar o debate, deixa o Hulk, né? O Hulk, né? Começando aí agora, mas ele joga até uma bolinha boa. Coloca o Hulk aí, falando, viu, Thiago? É um mês atrás a gente acabou perdendo em casa pro Fluminense, que é um grande time, tem grandes jogadores. Amanhã com certeza vai ser um jogo que vai ser encarado como um final, né? Final de 180 minutos e os primeiros 90 minutos vão ser jogados amanhã no Maracanã. A gente sabe que vamos enfrentar o atual campeão da Libertadores, estão defendendo o título, então a gente sabe que o favoritismo hoje é do Fluminense. Claro que quem errar menos, com certeza, tem grande chance e probabilidade de sair com a vitória, então o nosso objetivo é errar menos, mas errar menos não quer dizer que não vamos abdicar de jogar, vamos jogar sim, vamos tentar jogar, vamos tentar implantar o nosso futebol, sabendo que vamos enfrentar um grande adversário no seu estádio, diante de sua torcida, um time que é o atual campeão da Libertadores, então merece sim respeito. Mas assim, o que não podemos é nos omitir. Temos que chegar, jogar, competir, mas ser inteligente acima de tudo. Então, ele passa o favoritismo para o Fru, né? Fluminense falando, é o atual, e é verdade, o atual campeão da Libertadores. Não vem bem no Campeonato Brasileiro, tem um treinador como treinador, né? Mas é o Fluminense, que tem recheado de idosos que jogam bola. Né? Um time mais, né? Mais antigo, né? Mas que jogam bola. Então, nosso convidado, depois você fala, viu, Luiz? Por favor, prefiro escutar o Garcês sempre que manda. Meu quarto elemento, o que esperar desse jogo de hoje? Cara, primeiro já começo concordando com vocês dois sobre o Mano Menezes. Eu acho um técnico limitadíssimo. Sempre achei, desde os últimos trabalhos que eu vi dele, né? No Bahia, no Corinthians e no Fluminense, vamos ser bem sinceros. Ele ajustou a casa, mas não por causa dele em si. Ele fez um ou dois ajustes ali. Eu acho que ele tem 20 ou 15% ali de culpa nesse ajuste do Fluminense, que está recuperando. Começou muito mal. A temporada do Fluminense é ruim. Né? Foi eliminada com o Brasil, no Carioca foi eliminada nas semifinais. Né? No Brasileirão está de mal a pior, tanto que está superando, está recuperando. Né? Com um jogo muito reativo, um futebol feio. Só que o elenco do Fluminense é muito bom. E eles contrataram bons jogadores também. Eles acertaram algumas contratações. O Kevin Serna caiu com uma luva nesse time. O que o John Arias está jogando é impressionante. O Cano volta de lesão, né? Não sei se ele vai ser... Talvez ele entre no segundo tempo. Ele não deve estar jogando, né? Mas no jogo de volta, eu acho que o Cano deve ser o titular. Né? O Ganso ainda está jogando bola. O Marcelo está ainda altos e baixos. O Thiago Silva, o que ele fez com a defesa do Fluminense, esse cara é um monstro. Esse, para mim, é o grande mérito. Esse, talvez, eu fui muito criticado quando eu fiz as melhores contratações dessa janela de inverno. Muita gente caiu em cima de mim, que falou assim, me criticou, porque eu não coloquei o Thiago Silva como uma das melhores contratações. E eles têm razão. O Thiago Silva é uma das melhores contratações do futebol brasileiro nessa janela de inverno. Ele arrumou a defesa. Ele não só arruma a defesa. Já assistiu o jogo do Fluminense, todos vocês já assistiram. Como que ele ajusta a primeira linha e ajusta a segunda. Ao ponto de coordenar mesmo. Você pode estar reparando assim, que de uma hora ele está coordenando o time inteiro. Então, nesse sentido, o elenco do Fluminense é muito bom. Né? E com alguns ajustes na defesa, o time não se expõe tanto, não sai com os desesperados lá para frente, como o Fluminense fez em alguns jogos com o Fernando Diniz esse ano, né? Porque era uma bagunça. Né? Eles achavam que era organizado, mas não era organizado. Então, o que aconteceu foi um time em ascensão. Hoje vive o melhor momento com o Atlético. Eu acho que vive o melhor momento, mas não por causa do Mano Menezes. Mas porque a coisa acertou, né? Porque acertou, engrenou, acertou o Serna ali de um lado, o Jonário jogando do outro. Esse Facundo Bernal que eles contrataram. Muito bom jogador. É um menino que se destacou no defesa. Ele é esguio, alto, tem visão de jogo. É um jogador... substituto do André, né? Eu acho que ele ainda não. Para ser substituto do André, vai ter que comer muita batata, né? Mas eu acho que ele tem tudo para ser um bom substituto do André.
mas é bom jogador, acertaram na contratação. O Thiago Silva acertaram na contratação. Então, reforçaram. Eles vão ter, talvez, aí a dúvida, né, se... Eles não confiam muito no Martinelli, Martinelli não está jogando bem, seria o segundo volante, marcação ali deles. Eles devem jogar no 4-2-3-1. Não confiam muito no Samuel Xavier, que não faz grande temporada. É, a dúvida parece que é Guga ou Samuel Xavier. É que o Guga jogou bem contra o Galo, uhum, né? O Guga jogou bem. Então, como eles têm medo das subidas do Arana, e como o Guga conseguiu jogar bem, segurar, né, terminar bem a função ali, e eu acho que por isso que talvez possa vir o Guga no lugar do Samuel Xavier. Né? Mas não tem muita firula esse time do Fluminense, não. Acho que eles vêm num 4-2-3-1, talvez jogar uma linha de três zagueiros aqui num jogo de volta. Mas eu acho que o Fluminense é um time perigoso nesse sentido. Hoje, você viu o primeiro jogo contra o Grêmio na Libertadores, o jogo lá, eles foram espancados no segundo tempo. Espancados. Eles aceitaram a marcação. Né? Aí você, cadê o Mano Menezes nessa hora? Nada. Os jogadores mesmo que fizeram isso. Aí no jogo lá do Rio de Janeiro, não. Eles já tiveram uma postura diferente. São os jogadores, gente. É o que eu sempre falo aqui. Técnico é importantíssimo, gente. Isso. É importantíssimo. Não tão importante quanto os jogadores. Jogador decide. Jogador que faz o jogo, gente. O time. Às vezes, começou a recuar demais, o técnico recuou, o time não recuou, não, velho. É o jogador mesmo que recua, que aceita, que não se impõe. Falta inteligência, às vezes, tática, para tentar colocar as linhas na frente. O jogador, peraí, vamos adiantar os nossos. O Hulk fala muito isso, né? Ele fala, tem que ter mais inteligência, tem que saber jogar o jogo. É. Ele fala muito a respeito disso. Então, eu acho que são os jogadores. E esse grupo do Fluminense é muito bom. E é por isso que eu acho que muito experiente, né? Vive hoje o melhor momento que esse grupo do Galo hoje. Técnico, eu sou muito mais Milito. Muito mais. E o Fábio vai ter uma vantagem que o Mano não vai ficar exigindo que ele saia com o pé, porque é uma... Exigir do Fábio também é... Nunca foi o forte dele. Não, não é. É uma bizarrice. Quando ele inventa de jogar com o pé, gente, nossa senhora, aqui no Cruzeiro, então a gente lembra, já dava um mal-estar danado, e o Mano não vai ter essa exigência porque ele conhece. É o bicho, acho que é um duelo massa, viu, cara? Tem duelos interessantes pra essa partida, né, Luiz? Tem Hulk, Thiago Silva, tem Hulk e Fábio. Tem vários duelos. O Guga e o Flamenguista. O próprio Hulk que atuou no Atlético e hoje joga no Fluminense, né? Guga e o Paulinho e Thiago Silva. Tem duelos interessantíssimos. Talvez o grande, assim, na minha visão, o ponto fraco dessa linha defensiva do Fluminense seja o Thiago Santos, que é do assim, é óbvio, perto do Thiago Silva, acho que qualquer zagueiro vai ser um ponto mais fraco. Mas ele não vive um momento ruim também, longe disso, mas eu acho um cara mais pesado, tecnicamente. Sim, não sei, não é um jogador que nunca me passou tanta confiança assim.